Fala aí, rapaziada. Meu nome é Marcos, mais conhecido como Cabeça. Estamos aqui, pô, realizando um sonho de trazer 7.008 filmes aqui para o Rio de Janeiro. Para mim é um motivo de muito orgulho, tá? Com essa parceria com a Lê. Eu esperei muito por esse momento. E, pô, isso é a realização de uma vontade de criança, né? De ter um carro que eu pude fazer um som bacana, colocar uma roda bacana no carro. Tive um carro que eu sonhei desde que esse carro lançou em 2008. Graças a Deus agora eu consegui comprar um. Esse é um Megane 2012, 1.6 manual, né? Tá rebaixado na suspensão fixa, feito lá pela dos Fei Custom. Tá com aro 20 da Bentley cromada, com pneu Max 225-30-20. O carro tá com xenon, LED no veículo todo, tá com som bacana, equipado aí com equipamento todo da Ground Zero. Tem 3 subwoofers ali na mala, com um equipamento muito bacana de última geração. O som ficou muito refinado, com boa qualidade. E é isso, o carrinho ficou receita do bolo, como a gente diz, né? O simples e bonito. Queria agradecer as pessoas que contribuíram para esses sonhos ser realizados. A BRS Sound, que fez um som impecável para mim. E agradecer, pô, o Marcelo do Lava Jato, que está sempre pulindo o carro lá para mim. Um abraço para a galera lá do Lava Jato de Marechal. Quero agradecer também o Abelha, lá da Winner Pneus, que é onde eu coloco as rodas no meu carro, que me dá sempre atenção especial, meu fechamento, meu parceiro. Agradecer o dos Fei Custom, o Renato, que é meu parceiro de muitos anos, ele que faz a suspensão do carro, que ele fez para mim. Pô, tô muito feliz com o carro. E estamos aqui nessa cidade maravilhosa, fazendo aí, inovando, como sempre. Ali gosto das novidades, vim aqui pro Rio de Janeiro. Queria dar um abraço por ali mesmo, que, pô, meu camarada, vai ser meu amigo aí pro resto da vida. Dar um abraço pra galera de São Paulo aí, pô. Dizer que vocês, pô, moram no nosso coração aqui do Rio também. E eu tô vindo visitar vocês aí em dezembro. Então é isso, galera. Não vou me alongar muito. Tô muito feliz com tudo que aconteceu. As imagens ficaram perfeitas. O carro tá muito bacana. E vocês vão conferir aí na edição do Alê como ficou bacana esse vídeo. Valeu? Eu queria agradecer a minha esposa que, pô, tá comigo há 9 anos. E ela curte carro pra caramba também, é a pessoa que tá comigo sempre me apoiando. E agradecer meus amigos, as pessoas que me aturam, porque eu sou chato pra caramba. Sempre que eu faço uma coisa nova no carro, eu chamo um amigo pra ver. Então é isso aí, tô muito feliz. Se eu pudesse transmitir pra você o que eu tô sentindo aqui por dentro agora, só quem vive isso sabe. Valeu, obrigado. A minha dificuldade, a minha razão de viver. Sonhar e nunca desistir. Carro baixo sempre, toda vida. Você tem um foco na vida, se dedica, corre atrás, nunca desiste dos teus sonhos, mas sempre com humildade, dedicação e com fé em Deus, que tudo vai dar certo.